galerinha, tudo beleza? Falei pra vocês que ia mostrar o hospital de campanha. Estamos aqui levantando agora ele aqui, ó. Hospital de campanha, hospital de guerra do exército americano. Essa centopeiazinha amarela aqui, ó. Ali um motorzinho aqui, ó. Motorzinho que vai fazer vento pra encher esse balão preto aqui, pro balão preto levantar a estrutura do hospital, a tenda, né? E aí, meu amiguinho engenheiro gigante, beleza? Tranquilo. Aqui fazendo a montagem aqui. Vinícius só quer ser bonito com esse, essa barba dele. Ainda aqui dando o grau final aqui para poder alinhar ele em cima do tablado. E eu vou já mostrar para vocês quando ele tiver levantado. Aqui é o nosso geradorzinho, né? Gerador com o ar condicionado. E aqui dentro aqui tem as portas aqui. Porta material dele, né? Porta ferramenta. As ferramentas aqui que tem que utilizar, os vergalhões, os batistaca, tudo, né? Aqui são as traves de alumínio, a gente coloca dentro para poder segurar a estrutura para manter em pé. Pneuzão aí, a referência 395-8520. Estamos levantando aqui o hospital. Tinha mostrado pra vocês lá no rangedor, né? Só que eu deixei só o geradorzinho lá. E mostrei também uma parte dele, ele montado lá no outro pátio nosso. E aqui que vai ser feita a manutenção nele, a corretiva, né? A manutenção que vai recuperar ele todinho aqui, tem uma estala quebrada. Tá subindo. E aí, pessoal, estamos de volta. A altura que já tá aí, ó. Hospital de campanha. O balão é o balão que faz ele ficar nessa altura, subir ele, né? Subir a estrutura. Vou filmar aqui por dentro aqui, ver se dá pra mostrar pra você. Os rodízios aí, ó. Do lado aqui. Estamos aqui na parte de dentro aqui, os rodízios. Quando ele tá encolhido, né? Esse rodízio aqui é que os quatro sistemas de rodízio, cada um com quatro pneus. É que faz ele girar em cima do tablado. O balão aí. Olha o dirigível aqui, ó. Rapaziada, agora vai montar aqui as traves. Codó, o homem do exército brasileiro de Codó. Montar as traves para ficar aqui em cima, eles vão colocar, prender elas ali, ó. Do outro lado também tem um desses, aí as traves vão sustentar ele. Depois colocar essas traves que a gente tira o balão, aí ele fica suspenso. Ali também no meio, ó. E aí depois coloca ali as estacas ali na lateral. Aí ele pronto, aí ele tá seguro. Beleza, pessoal? Vou mostrar pra vocês aí nosso hospital aí. Móvel. Quando ele estiver prontinho, mostro pra vocês de novo. E agora aqui do lado de fora. Fazendo aqui a imagem aqui de longe, olha como é que ficou.
Legal, né, pessoal? Agora as meninas estão montando as traves ali para poder tirar o balão. Aí é o nosso hospital de campanha. Hospital que atende aí as urgências aí. Tempo de enchente, tempo de epidemia, essas coisas. É, nas ações aí também, de saúde. Beleza? Valeu, depois que estiver prontinho, vou mostrar pra vocês por dentro aí com as traves. Falou! E aí, Vinícius? Apareceu aí montando as traves aí. Mais pra cá, pra cá, pra dentro. Nosso amigo Vinícius. É o maior colocador de pino da Divinéia. Tá dentro da... Travezinha montada aqui. É isso aí. Depois que tirar o balão, eu mostro mais pra vocês. Ô, oh, escadinha aqui dá nó na cabeça de peão. Essa escadinha aí foi montada por americanos, só para deixar brasileiro com ódio. Eu tenho um ódio desses americanos. Ei, rapaz, não faça isso. Ele é parceiro comercial agora, não. Levanta, levanta. Que tira aí, Nico? Levanta o putinho. Você não quer nada, Nico. Olha, Vinícius, é o bichão mesmo aí. Eu falo inglês, aí dá pra olhar. Ah, alright, alright, alright. Não, rapaz, vocês têm que levantar isso aí, pessoal. Pronto, a escadinha tá no jeito. Agora o pessoal vai colocar a escada pra poder levantar as traves. Aí, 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 Diego, aí. Tá ficando bonito, tá ficando bonito a montagem do hospital de campanha. Agora a galera vai levantar as traves. Começar pelo lado aqui. Pelo lado direito aqui do hospital. Esse hospital, pessoal, a gente adquiriu ele em 2009. Com 10 anos que está com a gente já. E aí, como ele é uma estrutura muito complexa, né? Qualquer erro na hora de montar e desmontar, ou então na hora que estiver transportando, né? Ele corre risco de quebrar um talozinho que tem lá. Tem umas talas, né? Que faz a armação. E essas talas é que a gente tem que estar substituindo sempre. Beleza? As traves já estão levantadas. Agora eles vão colocar os pinos. Aí, aí, aí. Os pinos ali em cima. Só aumentar aqui, regular aqui. Sai na escada, mão colada.